alto. Vamos cruzar na seta dos 50 metros finais, na ponta suíte, Nana. Mantém um corpo inteiro, garota na barra, avança por fora, tenta a primeira, emparelhadas, cruza a faixa final. Entre suíte, Nana e garota da barra. Depois, Desert Dream, Lady Charlotte e as demais. Vamos aguardar o placar.